Thank you very much. Thank you. Good luck. Thanks. Good morning. Good morning. Thank you. Can you sign right here, please? Here? Yeah. And can I also have a picture when you're done, please? Double for the. Thank you. Thanks a lot. Thank you. Nós somos três irmãos, né? Meu pai é falecido, com minha mãe agora, e somos tudo bem unidos. Wagner é o mais velho, o Éder é o do meio, que é esse gordinho aí, e o Devaldo é o mais novo. O Devaldo é o caçula dos três. E ele, por ser o caçula, sempre foi paparicado, o pai dele paparicava muito ele, né? Eu falei que eu queria isso pra minha vida. Meu pai falou assim, se é isso que você quer, então eu vou preparar pra você uma traia certa, você começar a montar em touro. Então sempre ali me ensinou, se a gente quer uma coisa, pra gente correr atrás, né, com muita humildade, que consegue. E eu aprendi isso, né? Igual no Brasil, né, que tem café da manhã. Não tem, né? Então, esquisito. Você levanta, vai lá, toma um cafezão. Você tem que já ir logo no... Ainda bem mandar que hoje a mão nós... no dólar. Não, mas hoje ainda bem que nós foi no sinal, né? Nós compramos um trembão ainda. Então vocês não passam fome na América mais, não. Não, já não passa fome mais, não. Vai comer aquele negócio que o recurso mostrou pra nós, velho. Croissant, sei lá como fala. Croissant, sei lá o nome daquilo. Croissant. Você quer gostoso. So, anyways, you're gonna go up the ramp, hat tip on Stop. The stage. No. No, just keep going. Okay. Okay? And then down the other side, out the other center out. Okay? Thank you.
colorido, né? Muita luz. Feliz demais. Sim, não por ter ganhado dinheiro, né? Mas por ter montado bem, né? Por ter vivido um pouco dessa festa, um pouco dessa final mundial, né? Que é Las Vegas. Vem, pode entrar. Gosto de vir aqui porque quando eu comecei a montar, eu já morava aqui. E esse touro, eu tenho ele desde bezerro, desde pequeno. Ele é filho de uma vaca de leite nossa que chamava Paca, né? Paquinha. Então, como ele nasceu macho, acabou ficando com o nome de Paqueiro, né? Aqui eu tomo muito cuidado para não apertar o pé, nenhuma parte dele, porque eu gosto muito dele. Então, vou judiar dele. Até o único que mexe com ele aqui em casa é só eu que pego ele de um lugar, trago, ponho na arena, sou o único que mexe com ele aqui em casa. Então, a gente tem assim, uma amizade muito grande, né? Para muitos pode parecer até uma besteira, mas uma amizade com o animal. Mas eu tenho uma amizade muito grande com ele, né? Eu acho que ele me entende bastante. Às vezes, sem querer, ele me escuta, porque também ele tá preso aqui. Vamos! Vitória! Não, espera. Tá bom. Então tá bom. Então para de chorar que o pai tá indo embora. Oi, oi. Não, espera. Para de chorar. Agora Edevaldo Ferreira de Andradina, São Paulo, o atual líder do Campeonato Brasileiro. Muitas contas sendo feitas, mas eu tenho a certeza de que se ele parar nesse touro, ele é campeão brasileiro mais uma vez. É a montaria do ano, a montaria da vida de Edevaldo. A montaria da vida de Edevaldo Ferreira. Se essa montaria der certo os 8 segundos, ele é o bicampeão brasileiro da PBR. E vai colocar no bolso mais R$1 milhão. Vem acertando os detalhes agora, Edevaldo Ferreira. Todo detalhe agora é muito importante. A corda tem que estar perfeita. Tudo tem que estar em cima, no jeito para que ele possa fazer a montaria da sua vida agora, Edevaldo. Ele pode ser o primeiro homem a ganhar em 2 anos de competição R$2 milhões, Rafael. Vem posicionando Edevaldo Ferreira.